Vocês acham que isso tudo é brincadeira? Dois porta-aviões, já não é mais um. A Rússia e a China, ela consegue. A Rússia e a China ordena o porta-aviões dirigir-se ao Golfo do México, traz provocação aos Estados Unidos. Você acha que esse monte de poder de fogo junto em uma discordância entre Rússia e China contra os Estados Unidos, você acha que vai acontecer o quê? Quando começar a cair a primeira bomba, é uma atrás da outra, irmão. Está iniciando-se a Terceira Guerra Mundial, enxerga quem não quer. Lembra-se de uma coisa, a TV aberta não mostra. Rede Globo não vai te mostrar isso ao vivo. Bandeirantes não vai te mostrar ao vivo. Nem Record, isso aqui está ao vivo, eu vivo num canal que fala totalmente. Esses navios estão se direcionando para a Coreia do Norte, o Golfo. Eles vão se encontrar num extremo de dificuldade e problema. Vai acontecer algo muito estranho. Espero que você se identifique com essas imagens.